Foi lançada a coleção do Pedro Toigo, coleção Astor, não é? A maravilhosa, coleção... não é, Pedro? Tô bem orgulhoso, tô bem feliz e foi um lançamento muito bonito, que foi até lá na loja de Gramado, Mas eu né? acho que todo mundo que te conhece ficou orgulhoso, não é? Ah, eu fiquei... Porque foi o trabalho... bem legal. Tá incrível e a gente não poderia esperar outra coisa de um talento como o Pedro. E a gente começa com esta joinha aqui. É uma joinha. A mais linda de todas. É, fazia tempo que eu não fazia uma bolsa com tanta vontade. Olha aqui, gente. Isso aqui tu usa da manhã à noite. Não, ela tá um mimo. E essa alça dela é uma alça rígida. Então não, tá linda. É uma alça muito bacana. E eu já bacana. Disse pra ele que a minha tem que ser dessa cor, porque é uma bolsa que tu não larga, que tem que combinar com tudo. Essa cor é tipo a cor da tua sandália, aquela que tu não tira. Não, maravilhosa. Olhem o que é a bolsa, gente. E ela tem um baita espaço interno, ela tem os botões na lateral é incrível, também, Pedro. Que dá pra expandir ela. Olha aqui. E dentro cabe tudo, gente. Cabe tudo, cabe tudo. Pode até puxar aí, que ele é... É que a gente não quer. Tem medo, né? Mas ela abre. Cabe muita coisa, é um botãozinho de pressão. Ela internamente, ela é quase como a Luísa, não é? Ela é do tamanho da Luísa, as dimensões. Não, tá linda. Ela só não tem as divisórias que a Luísa tem, né? Porque a Luísa tem aquelas duas divisórias laterais e a central. Mas ela é tão linda que nem precisa. Ela é um saquinho, né? Ela é maravilhosa. Eu também gostei muito. Pedro, vamos pra aquela bota maravilhosa. Essa é a minha clássica bota de elastano. Que é uma peça que eu tenho bastante orgulho, gosto muito Olha de mostrar chique, ela. Gente, porque o Pedro foi pioneiro a usar esse tipo de piton com elastano no calçado. Não é? Que hoje, isso ele já usava no ano passado e agora todo mundo está fazendo as grandes marcas. Tá todo estão mundo fazendo querendo usar de aquela novo. Bota que tem o formato de meia coladinha, que é essa proposta e aqui. E eu mudei não é, um pouco uma tela C desse elastano aqui, que era uma tela C em forma de colmeia, parece uns favinhos, né, de mel. E porque a outra ela era canelada, ela era toda na vertical. E aí ela esticava. Não, e fora a lindeza dela, ela é hiper confortável. Tá linda, né? Não, e ela tá muito bem acabada também, tá com. Agora me alcança bem... aquele sapato. Ai, o sapato novo. Não, aqui ele vem em duas cores, mas o Pedro disse que vai sair essa cor aqui também. Vai. Todo ele na mesma cor, com o metal em grafite, não é? Isso. Não, olhem o que é esse sapato, gente. Se não é um escândalo de lindo. Sabe que esse sapato, ele me lembra, ele tem uma pegada um pouco vintage, né? Ele tem uma leve pegada dos anos 80, ele tá assim, incrível, até. Ele tá incrível. Tu sabe que eu me inspirei nesse sapato, que é um sapato que a minha avó tem de uma época que ela foi a Buenos Aires, há muitos anos atrás, acho que foi até no início dos anos 90, faz bastante tempo, eu nem era nascido. E ela tem um sapato muito parecido com esse. E eu quis trazer, como a minha coleção ela é inspirada em Buenos Aires... Não, tá incrível. Eu quis remeter isso e ele tem esse salto pra dentro. Qual é o também. Nome dele? Esse aí eu ainda não... Não deu? Não dei nome ainda. Ah, tem que dar um nome. A gente vai pensar... Tem que pensar num nome bem legal, porque ele é super estiloso. E confortável, gente. Confortável. Claro, a bota branca. Tem que ter a bota branca, não é? Que é só o que... É a coleção só... do Pedro. Gente, lá em Gramado vocês não têm noção o que saiu de bota branca. O pessoal, todo mundo querendo. E lógico, Gramado é uma cidade mundial. Então era o Brasil inteiro atrás da bota branca. Muito legal, muito legal. E essa aqui tá assim, ó. E com a sola em preta tá bonita também. Vai sair vermelha dessa? E temos já a vermelha pronta entrega, inclusive. E ele nem nos da conta cor nada. Dessa rosa aqui. Naquele modelo? Naquele modelo então, do todo quem esse tá querendo a sua bota vermelha, uma bota vermelha pra chamar de sua. Ela é linda. É linda. E tem vermelha, tem cabernet, tem o roxo, gente, que é esse aqui desse escarpão. Esse escarpão tá lindo também. Que ele é um espetáculo. Que é o modelo, tem o modelo clássico que tu tem e é a sempre. Cor do ano. A cor que do é ultravioleta. E que tá bárbaro também, não é? Uhum, isso ele é só lindo. Um pouquinho, né, Pedro? Ah, é que eu trouxe quatro pares e uma bolsa só, mas é que a coleção nova, que nem a gente mostrou até na semana passada também, aquelas botas over, tem muitas peças novas e bacanas e que vocês vão adorar. Tudo. E o Pedro Toigo fica no Beco da Barão, ali na Barão de Santo Ângelo, esquina com a Hilário Ribeiro, no fundo do Beco e também na Borges de Medeiros, em Gramado, loja fixa agora, isso. Não é, Pedro? É bem no início da Borges, lá perto do Serra Azul. É que o Serra Azul ele sim, é naquela rua de cima da Borges, sim. Mas ela é bem no início, logo quem entra ali, é um espaço... Que a gente tá em parceria com a Santroá. Não é tem muito desculpa, bacana. Ó, pra não ter um Pedro Toigo. Semana que vem ele está de volta.
Oi! Hoje aqui na Antonieta eu vou mostrar sozinha os vestidos. Bom, vou mostrar um pouco mais sobre a loja, falar um pouco mais de alguns modelos em específico hoje. Vou começar aqui por essa arara, mostrar um vestido pink que é lindo. Saia godê, que também que tá super em alta, um modelo com uma saia mais leve. Esse aqui, olha o decote lindo nas costas. E ele também pode ser separado, né? Tira o tulezinho aqui e vira um crop de uma saia, que pode ser usado em N outras situações. Vou mostrar outra cor que tá muito em alta, que é o lilás. Separei esse aqui, que é tá em um tom de degradê, super chique, pra mãe de noivo. Ó, tem uma capinha que esconde um pouco o braço e foge daquela manga tradicional, que ninguém mais gosta tanto. Vamos ver. Vou mostrar um rosé lindo, que também é um estilo meio cropped, ó. Abertinho aqui, com laço. Todo em renda. Esses tules bordados aqui também estão super em alta. Vocês vão encontrar vários aqui na arara da Antonieta. E o rosé é a cor preferida das noivas, então a gente tem bastante variedade, tanto com bordado, com renda, todo liso, com estampas. Olha só que bonito. Aí partindo aqui para os nudes e tons mais acinzentados, tem que mostrar esse que é muito bonito. Todo bordado em pedraria, tom de fendi, essa cava americana aqui que veste super bem, principalmente para quem é menor em cima ou não tem muito busto e também não gosta de muito decote. A mesma linha, outro nude bordado. Ó, com um aberto aqui na lateral, bem bonito para formandas também, que agora logo já começa as formaturas de inverno. Esse aqui também que é um outro modelinho plus size, com tule bordado em tons de rosê, azul, super fluido, bom para casamentos na praia, para madrinha, para convidada. Temos uns branquinhos aqui de noiva também, que na próxima acho que a gente vai falar melhor sobre eles. Esse aqui é um modelo, ó, bem básico, todo em crepe, com um lacinho aqui. Então, para uma noiva que quer só para o casamento no civil, ou até para um casamento na praia, ou para quem simplesmente adora um vestido branco, né? Vou mostrar aqui outro plus size bem bordado, um tom de turquesa, bem elegante. E os Tiffany's, né, que todo mundo adora, tá super em alta. Esses assim, de tecidos mais estruturados e totalmente liso, também cai super bem para uma festa à noite, porque o próprio tecido já é um tecido mais nobre, um tecido chique. E a cor é linda, né? Fica bem em qualquer tom de pele. Azul marinho sempre é uma boa pedida. Para aquelas que são mais discretas, mas também não querem usar preto. Esse aqui também é um modelo plus size, com capinha. Só tem uma aplicação aqui, uma renda super bonita. Um vestido clean também, até para um casamento diurno. Com pedraria de manga longa. Olha só que chique. Pra mãe de noivo, agora vem os casamentos no inverno. Pra quem não gosta muito de usar estolas ou pashminas, o vestido com manga longa é uma ótima opção. E vou mostrar umas turquesas, né? Também tá é uma cor super em alta. Não é fácil de encontrar por aí, aqui na Antonieta a gente tem vários. É um tom de azul que fica bem tanto pras mais clarinhas quanto pras mais morenas. E é pra quem não gosta assim, ah, não gosto tão azul bebê, também não gosto muito de marinho, fica uma cor bem interessante. Que é viva e elegante. E os tons de azul bebê, que também, assim como os rosés, são umas cores preferidas das noivas. A gente também tem bastante opção aqui na loja. Ó, esse aqui é todo lisinho com uma fenda, esse cinto acompanha, mas pode ser usado separado. Então, não quero usar o cinto, é só tirar. Aqui, esse aqui é super modelo tendência agora, os babados estão super em alta, uns detalhes tipo em crochê, amarrações nas costas, e o modelo de tirinha que todo mundo gosta.
E por último, um outro azul acinzentado, bem chique, com tule bordado em tons de dourado, um vestido bem elegante. Agora vem também as festas de debut, a gente trabalha bastante com tamanhos pequenos, 34, 36. E lembrando que além dos modelos prontos, a gente também tem ateliê, então nós confeccionamos sob medida e especialmente para você. Espero vocês aqui. A loja fica na Rua Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro. Tem estacionamento na frente e manobrista também. Espero todas vocês. De segunda a sexta, das 10 às 19. E nos sábados, das 10 às 18. Espero vocês aqui, então, pra gente criar um vestido bem lindo pra você.